Uma pesquisa do Instituto Datafolha de 2018 apontou que 21% da população brasileira acredita que a corrupção é o principal problema do país. Considerando as dificuldades que o Brasil enfrenta em relação à corrupção, o senador Marcos Duval, do Podemos do Espírito Santo, apresentou a PEC número 30 de 2020. A proposta altera o primeiro artigo da Constituição Federal e coloca o combate e a prevenção à corrupção como fundamentos na República Federal ativa do Brasil. No momento, os princípios fundamentais são a soberania, a cidadania, a dignidade da pessoa humana, os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa e o pluralismo político. O texto da PEC justifica que o crime de corrupção causa consequências irreversíveis nos investimentos públicos, principalmente na saúde e na educação. O senador Eduardo Girão, do Podemos do Ceará, um dos apoiadores da iniciativa, destacou que o Brasil precisa virar a página da corrupção. A maior crise que a gente vive não é a crise tributária, não é a crise econômica, não é a crise social e nem a de saúde. A maior crise que a gente vive é a crise moral, a crise ética. Então, o povo brasileiro, ele não suporta mais. A gente precisa virar essa página. E uma PEC como essa, ela coloca realmente a importância, né, demonstra de uma forma clara na Constituição a importância de avançarmos na questão da ética e deixarmos a corrupção enterrada na nossa nação. A proposta precisa passar pela Comissão de Constituição e Justiça e por duas votações no plenário do Senado. Sob supervisão de Maurício Desante, da Rádio Senado, Lívia Torres.